É isso aí, pessoal. Consegui chegar até a localidade de São Baituba. Eu estou aqui em uma rua que é conhecida como Rua Nova, fica próxima aqui à Beira Rio. E essa é a situação aí de São Baituba, ó. Aí é uma igreja que está tomada aí pela água. Uma pracinha. Aqui é o Rio Almada que fica ao lado, né? Aí vai o pessoal tentando subir de barco aí, levando algum tipo de mantimento aí para as pessoas. Dá para ver que eles têm algumas sacolas de mercado no, nos barcos. Muita gente aí que está isolado. A situação é essa aí. Aqui é conhecido como a Beira Rio. Aqui nos fins de semana, em dias normais, as pessoas vêm muito para aqui, para o rio, né? O pessoal falou aqui que baixou um pouco mais, porque a água estava aqui na rua. Mas olha a situação nesse momento, ó. Vou tentar dividir aqui, ó. Apenas um meio fio divide a água da rua e as casas, né? Então todas essas pessoas aí estão aflitas na torcida para que não chova mais, né? Para que o rio volte ao normal. Essa é a situação aí. Correnteza muito forte. Nesse momento o tempo tá limpo, começa até a fazer um solzinho, né? Começa a fazer sol nesse momento. O vai e vem de barcos aí levando e trazendo algum tipo de ajuda aí para as pessoas. Muita gente aqui vive da pesca. Então há um grande número aqui de canoas, de barcos, né? No verão as pessoas fazem passeio aqui de escuna até Lagoa Encantada. Aqui no verão é uma maravilha. São Baituba é muito procurado aí pelas pessoas. Mas no momento, essa é a realidade aí. Rio Almada, mostrando aí toda a sua força. Aqui tem uma residência. A água invadiu tudo aqui. O pessoal certamente teve que sair de casa, né? A casa tá tomada aí pela água. Hoje eu tive que vir de bike, porque de carro ou moto tem pontos aí que você não consegue passar. E a vantagem de você estar de bike é que quando chega em um local represado, você joga em cima de uma canoa ou então bota nas costas e tenta passar de alguma forma, né? Aqui é uma pracinha aqui. A situação dessa casa aqui, ó. Vou tentar chegar mais na frente aqui um pouquinho. Assim que você avança, a água começa a ficar fria. Só para vocês verem um pouquinho mais aí. Olha aí, pessoal. Essa aí é a parte mais baixa da cidade. São Baituba tá nessa situação aí.
Aqui é uma das ruas de São Baituba que está completamente tomada aí pelas águas. Desse ponto aqui ninguém passa. Situação crítica aí. Abençoado aqui dando um apoio mais uma vez para atravessar essa parte aqui que está alagada. Água. E o Almada aí mostrando sua força aí, ó. Tomando o que é dela, né? Tomando o que é dela. Estrada que dá acesso aí a Aritaguá e São Baituba. Tomada aí pela água aí. Pessoal dando um apoio aqui na estrada aí para estar ajudando as pessoas aí a fazer essa travessia aí. Eu tô pegando a carona aqui até a Rota Mágica aqui.